more time. 'Cause I can't get you off my mind, and my heart can't take the fall. I know that you're sorry, but I'm scared. If we mess it up, I swear we won't talk again. I don't know if I can take it with you faking just to see I'm not right. I don't need this imperfect. When I told you I loved you before, you just took it off. Say you miss me one more time, 'cause I can't get you off my mind, and my heart can't take the fall. I know that you're sorry, but I'm scared. If we mess it up, I swear we won't talk again. Oi gente, estamos aqui para mais um vídeo. Se você não me conhece, meu nome é Melanie. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E o vídeo de hoje é mais um estúdio vlog, do jeitinho que vocês gostam, estilo filminho. E eu decidi testar algo diferente, que é colocar o barulhinho das coisas no vídeo, sabe? Porque vai relaxar vocês e vocês vão conseguir ter um estudo assim mais tranquilo e concentrar mais. Então no final do vídeo, comenta aqui se isso te ajudou. Se ajudar, eu faço várias e várias vezes para vocês. Bom, e o que eu estou fazendo neste exato momento é transferir as frases para o aplicativo Anki. Eu não sei se vocês conhecem, é um aplicativo de memorização espaçada. E eu descobri ele, eu não conhecia, eu descobri ele no meu curso, que é o Mayra Vergara de inglês. Então, ele que indicou, ele que deu todo o suporte, explicando sobre o aplicativo, como baixar, como criar conta. Então, você pode usar ele tanto no computador quanto no celular, qualquer dispositivo que você tenha. Então, dá pra você armazenar também as frases que você está adicionando. Então, caso você armazenou no computador, daí é só você logar ele no seu celular, que vai transferir tudo automaticamente. Então, é um aplicativo que eu gosto muito e eu vejo que vocês perguntam muito sobre ele. Então, para quem está querendo aí usar tanto para escola, faculdade, curso, é algo que é assim fundamental e vai super te ajudar. E para quem está se perguntando como funciona esse aplicativo, é da seguinte forma, pelo menos a forma que eu uso. Eu não sei se existe outras maneiras de estar usando o aplicativo, mas essa forma que eu estou usando está me ajudando muito, então vou compartilhar com vocês. No curso do Mayra Vergara, ele disponibiliza o PDF com os áudios de cada frase e também disponibiliza a parte do linha a linha. Então, como que funciona? Quando você abre o aplicativo, ele tem assim uma abertura bem simples, não é complexa, e aí tem um cartão escrito adicionar. Daí nesse cartão, cada cartão você coloca a frase. Se você quiser aprender pergunta e resposta, também funciona dessa maneira.
Daí você coloca a frase em inglês, caso você queira aprender alguma língua, você coloca na língua que você está estudando. Você coloca a frase e no outro cartão você coloca a tradução da frase. No primeiro cartão que você colocou a frase em inglês, no meu caso, você também coloca o áudio, que é o PDF que eu falei que está disponibilizado no arquivo do curso. Mas tem como vocês também usar o aplicativo sem áudio, vai do seu critério. E super funciona e eu super recomendo. Bom, gente, então, como de costume, eu vou selecionar esse estojo aqui para o Estúdio Vlog. Ele é o estojo da Papelote. Vou deixar para vocês aqui na tela o meu cupom de desconto, 15% de desconto. Então, agora bora organizar essa belezura aqui para podermos estudar juntos. Bora lá. Bom, vou colocar essa borrachinha aqui, esse corretivo aqui em fita verde. Eu selecionei para essa semana a cor rosa e verde. Então, eu vou pegar todos os materiais que eu acho que vão ser assim úteis para estudar. Estabilo, marcador da Cis, caneta pincel, marcador da Faber na cor rosa. Eu vou colocar os dois porque um tá falhando, então o outro vai ajudar. Marcador tom pastel rosa da Molim. Caneta em gel para o subtítulo. Eu vou colocar o nome para vocês aqui na tela. Caneta branca, uma da Molim e a outra é essa aqui, que eu vou colocar o nome aqui. Caneta colorida da Molim tom pastel. Marcadores da Zebra e caneta pincel. Lápis de escrever da Molim. Caneta em gel azul, marcador da Stabilo Boss na cor pastel rosa, tesoura da Molim, que eu preciso para cortar o washi tape, washi tape para usar nesse estúdio vlog, post-its, eu vou usar só na cor rosa e preto, porque vai combinar mais com a cor que eu quero fazer, então verde não daria certo, por isso que eu peguei só rosinha. Mas na verdade eu acho que eu vou usar só o preto, enfim. Mas eu vou colocar o rosa pra adiantar. Agora eu vou colocar as canetas aqui. Então eu costumo colocar aqui as canetas de fácil acesso pra fazer texto, enfim. Então aqui é a decoração. E aqui pra escrever mesmo, né? Estudar. Vou colocar essas duas aqui: caneta pincel, caneta preta ponta fina. Essa canetinha aqui da Molim. Amo de paixão para fazer título. Caneta em gel azul, fofíssima, que eu recebi da Molim. Caneta esferográfica preta, da Faber-Castell. E uma lapiseira, para caso, né, o lápis quebre a ponta, não precisar de pegar apontador. Da Molim também. E está pronto o nosso estojo. I'm not sure how to feel anymore. Getting out of bed lately seems like a chore. And every time I love, I swear my heart's still sore. I can't go on like this no more. Wish that I could redo and give my life another chance. Cause I'm afraid I may have lost something I can't get back. And I'm searching, I've always been searching. Wanna be myself, but I know I can't. I like playing, hoping I don't land. All this pain, instead of cry, I laugh. No heart, no pulse, think I'm cold and fat. Ever since birth, I've been a one-man band. Never talk in front of me, guess they love my back. I just been chilling, posted and counting my stacks. Baby, come over, make me forget my past.
I don't wanna complain, and I don't wanna change. My heart is broke, losing hope. My life is a game that I'm losing. Trying to learn to love myself is so confusing. Everybody that I know just wants to use me, and I know myself. Okay. Lately I ain't feeling like myself, no. Shawty broke my heart and that shit hurt like hell. Now I've been reminiscing just to see where I felt. I've been so lost and my words won't form. Don't know if I can go on anymore. Getting out of bed feels like a chore, yeah. Fuck it, I ain't gonna sing no more. I ain't gonna sing no more, damn. Trying to write about my feelings on a page, but I don't think it's working, cause I'm writing every day. All my homies try to tell me that I'm faking all the pain, but they don't even know me or the words that I'ma say. So I think I'll be giving in, call me inconsiderate. Yeah, I'ma disappear with no evidence. Sorry, I'm a pessimist, don't know what a lesson is. When I attempt to learn, I just forget and try to guess again. How to feel anymore. Seems like every time I write, I swear my words won't form. And suffocate on tights that were easy before. I can't go on like this no more, no more, no. Bom, gente, e atendendo a pedido de vocês, caso você não se sinta confortável em me escutar quando você estuda, então coloca o vídeo no mudo para não te atrapalhar, mas se você é do grupo que ama me escutar enquanto você está estudando, então eu vou atender o seu desejo e eu separei várias perguntas que vocês costumam me fazer frequentemente. Eu, inclusive, deixei um post aqui na comunidade fazendo uma pergunta para vocês comentarem quais perguntas que vocês queriam que eu respondesse aqui no Estúdio Vlog. Então aqui estamos, eu selecionei várias perguntas que vocês fizeram e eu vou responder em ordem aleatória, então não vai ter uma prioridade aqui. Então se você achar a sua pergunta por aqui, comenta aqui, a pergunta tal fui eu que fiz, que eu vou dar um coraçãozinho na sua mensagem. Bora lá? Bom, eu vou começar pela pergunta, quantas horas por dia eu estudo? Eu não tenho, sabe, um tempo cronometrado exato de quanto tempo eu estudo por dia, porque eu não acho que isso é interessante. Eu tenho, sim, um cronograma de estudos, mas eu não sigo ele, assim, sem dar nenhuma brecha para mudar, sem dar nenhuma exceção. Não acho que isso é saudável nem um pouco para o corpo, e, inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal como fazer um cronograma de estudos, então é um vídeo até que ficou famoso aqui no canal, então se você ainda não viu, corre para assistir que eu acho que é um vídeo que vai te ajudar. Bom, e aí voltando ao assunto, eu tenho sim um cronograma, mas é aquela coisa, por exemplo, semana passada eu peguei uma gripe, um resfriado muito forte, porque eu peguei uma corrente de ar, assim, e eu tenho muita baixa imunidade, desde pequena, então qualquer coisinha, qualquer vento que eu pego, tipo, se tiver muito frio, eu pego um vento, enfim, ou chuva, eu fico gripada. E aí eu peguei um resfriado, e aí eu comecei a fazer sopa pra mim todo dia, chazinho, dormir mais cedo pra, né, restabelecer, ficar um pouquinho longe das redes sociais pro corpo descansar. Então eu sempre dou uma exceção. Então quando eu vejo que eu tô ficando doente, assim, de tanto trabalhar, eu, opa, vamos parar, vamos descansar, que isso é fundamental
para você e para a sua flora. Então, eu sigo um ditado que é: dê tempo ao tempo. Você tá estudando ali, mas aí começou a dar aquela dor de cabeça. Você vai continuar? Não adianta você continuar, porque não vai ser nem um pouco produtivo os seus estudos. Então, para que continuar? Por que você não vai? Tira uma sonequinha de uns 20 minutos, toma um chá para sua dor de cabeça passar. E aí, quando tudo estiver melhor, você volta, não é melhor? Então, tudo é questão de planejamento. Se você viu que não tá dando certo, você ficar ali estudando, teimosa ali, sentada na mesa, falando, não, eu tenho que terminar isso. Não adianta, seu cérebro não vai absorver aquela informação. Bom, e aí voltando ao que eu estava falando, então não adianta, você tem que dar um tempo para o seu corpo descansar. Se você viu que sua bateria está fraca, sabe? Seu corpinho ali está cansado, sua cabeça está cansada, não adianta forçar. Então é o que eu faço. Então quando vocês me perguntam quantas horas por dia eu estudo, eu fico tipo, gente, eu não tenho tempo certo. Vai do dia, sabe? Um dia que eu estou mais descansada, enfio a cara. Então eu estudo demais, eu coloco em dia. Mas aí quando eu vejo que eu tô começando a ficar cansada, eu falo, opa, vamos parar, vamos aproveitar que tô descansada, né, pra não estragar tudo. Então, eu gosto sempre de ter uma balança. Então, vamos supor que de 5 dias da semana, 3 eu fico, assim, motivada. E os outros 2, assim, dá aquela dorzinha de cabeça, quando a gente tá cansada. Não tô falando aquela dor de cabeça que seja um sinal para algo. Mas eu tô falando aquela dorzinha que começa quando você fica muito tempo estudando, sabe? Aquela dorzinha mais natural. Quando você vê que você tá precisando parar, quando começa aquela dorzinha mais chatinha. E aí você para, dá uma descansadinha e já volta ao normal. Então, dessa dorzinha que eu tô falando. E aí, nesses outros 2 dias da semana, no caso de segunda a sexta, eu fico mais improdutiva. Se vocês querem, assim, uma tabela matemática, então no caso seria assim. E, exatamente, eu não tenho um tempo certo, mas eu tento, no mínimo, sabe? O mínimo do mínimo, 2 horas por dia. O que vier além disso é lucro, então tem dia que eu costumo estudar 6 horas, em tempos espaçados. Tem dia que eu estudo 8, quando eu tô mais de boa, e quando eu não tenho muita coisa do YouTube pra fazer. Então, depende muito da minha rotina, mas é de 2 a 8. Não passo de 8 horas por dia, porque eu acho que não é saudável. E mesmo sendo 8, eu já fico mais cansada. Não é um tempo que eu recomendo. Mas como eu tô em casa, então é mais tranquilo. Quando eu trabalhava, eu não estudava esse tempo todo, porque senão eu ia ficar assim, exausta. Mas agora eu tô em casa, não tô trabalhando. Assim, eu digo, na rua. Então, é mais tranquilo. Então, não tem tanto cansaço físico, é mais mental. Então, não dá pra conciliar mais estudos com o YouTube. I'll take you to the stars, the moon and back. It's you that said this world we cast inside of it and never found a way back home. If only I could hide. Bye.
Gente, olha só, eu tava estudando e chegou um presentinho pra mim. Vamos ver aqui. Olha só, que coisinha mais linda. Se fosse antes, daria até pra usar ele no estúdio vlog, porque eu tô fazendo tema verde e rosa, né? Mas agora eu já comecei, já selecionei o estojo, então vou deixar pro próximo estúdio vlog. Olha só, que coisinha mais fofa. Tem um desenhozinho aqui, como vocês podem ver. Esse fecho aqui gigante, mega bonitinho. Por dentro tem isso aqui, pra manter ele protegido no caminho. E olha só, tem um forrinho também por dentro. E cabe muito material. Então eu vou usar ela no próximo estúdio vlog, já que esse eu já separei o estojo. Vou guardar ela aqui e deixar pra vocês a papelaria que me enviou e o meu cupom de desconto também. E outra coisa que eu esqueci de falar é que, olha só, aqui na lateral tem como colocar chaveiro. Olha só, esqueci de falar isso pra vocês. É, lindinha, adorei. Olha só que fofura. E dessa pergunta eu já vou pular para outra pergunta, que é uma pergunta assim similar, perguntando que horas eu durmo e acordo, se eu tenho uma rotina certinha. É um pouco parecido com a pergunta que eu respondi agora, mas tem um pouquinho de diferença. Bom, então, eu tenho um horário fixo, eu gosto de manter meu corpo controlado em relação a isso, porque eu acho que o que mantém a gente aceso durante o dia, produtivo, motivado e concentrado, principalmente, é o seu sono. Então, se você não dorme bem, nada fica bem. Então, tem que ter uma balança. Então, eu gosto de sempre valorizar o meu tempo de sono. E é o que eu falei pra vocês. Se eu começar a passar mal durante o estudo, o trabalho, gravar vídeo, enfim, eu paro e durmo. Porque eu acho que quando a gente dorme, a gente recarrega. Tipo, você tá lá estudando e aí, do nada, bate aquela dor de cabeça. Ou então, sei lá, uma dor de barriga, que é algo que todo mundo tem, não é algo sobrenatural, não é mesmo? Daí você vai fazer o quê? Você vai pegar, vai fazer um sorinho pra você ficar melhor, vai pegar uma fruta que regule a sua flora intestinal, você vai cuidar de você mesmo. Então, é algo que eu acho importante e que às vezes atrapalha. Não vou falar que atrapalha, mas a gente perde tempo, entre aspas, no dia. Então, tem dias que eu altero um pouco, assim, mas pouca coisa na minha rotina de sono. Mas, no geral, eu costumo dormir até no máximo 00h e acordar até no máximo 21h30. Tem dias que eu passo do horário, tipo, quando eu tô com cólica, então eu passo mais do horário, fico até umas 10h30, 11h. Então, depende muito do meu humor, do meu estado físico naquele dia e emocional. Ou se eu tiver muito compromisso naquele dia também, eu tenho que acordar cedo. Tipo, não tem nem opção. Então, depende muito. Mas, no geral, é esse horário que eu tenho de rotina de sono. Então, eu tento no máximo, no mínimo, no caso, 8 horas. E no máximo, 9. Que eu acho que é o ideal pra minha faixa etária. E outra pergunta, se essa eu tenho uma rotina certinha. E é o que eu falei, eu tenho um cronograma. Eu tento ao máximo seguir ele. Mas eu também abro exceções. Então, é o que eu falei na primeira pergunta. Quando eu preciso de descanso, eu me dou um descanso. Eu acho isso fundamental. Bom, gente, outra pergunta que eu gosto de sempre responder nos meus estúdio vlogs, pra deixar bem claro pra vocês, não ficar nenhuma dúvida, não é mesmo? Que é os materiais que eu estou usando. Então, pra atualizar vocês, esse caderninho aí que eu estou escrevendo, lindo, maravilhoso, é o Dama, do Caderno Inteligente. E eu comprei ele na papelaria Lepoque, papelaria online. E eu lembro que eu paguei, se eu não me engano, ou 90 ou 100 e alguma coisa. Não tenho certeza, porque eu comprei há muito tempo. Então, assim, né? Tá fazendo história. E tem vídeo sobre o caderno inteligente aqui no canal. E comparação também sobre o caderno inteligente e o caderno de disco. Que é uma pergunta que eu recebo frequentemente. Tipo, muitas perguntas sobre isso. Então, para quem está me assistindo e está com dúvidas sobre esses dois cadernos maravilhosos, tem vídeo aqui no canal sobre isso, tá, galera? Então, só para atualizar vocês, porque às vezes o vídeo é antigo e vocês não sabem se tem. Então, tem sim, fiquem tranquilos, a titia aqui já pensou nisso. Bom,
E aí, essa canetinha maravilhosa que eu estou escrevendo, eu comprei na AliExpress. E tem um vídeo aqui, tipo, com muitos produtos que eu comprei lá. Tipo, assim, o vídeo tá sensacional. Então, tem muita coisinha que eu comprei. Inclusive, esse umidificador bonitinho que está ali na minha caixinha. Que, inclusive, também é da Papelote. E eu deixei pra vocês o meu cupom de desconto lá no Stojos, lembra? No comecinho do vídeo. Então, eles também me enviaram essa caixinha fofíssima. E é a mesma papelaria, então é o mesmo cupom de desconto. Então é só voltar lá no comecinho do vídeo pra você pegar o meu cupom. Ou descer aqui na descrição do vídeo, que inclusive você vai ver todas as papelarias que eu tenho cupom de desconto. Pra você torrar um tiquinho de dinheiro aí online. E ficar um pouquinho feliz, porque papelaria deixa a gente feliz, não é mesmo? Bom, voltando. E aí, esse umidificador, eu tava falando do AliExpress, né? Então, esse umidificador e essa canetinha lindinha que tá aparecendo aí. E aquela fitinha também ali, que eu não sei exatamente o nome disso, mas eu falo que é papel de colagem. Sabe aquela ali perto do umidificador, que parece uma notinha de enfeite, enfim. Não sei o nome disso, eu também comprei lá. E o vídeo que eu tô falando, ele é cheio de produtinhos que eu comprei, que eu fiz no meu caderninho de orações, que também tem vídeo aqui no canal, galera. Eu tô indicando vários vídeos porque eu recebo várias perguntas, tá, galera? Então, se tá ficando um pouquinho chato, eu tô tentando só responder várias perguntas que eu tenho, assim, no YouTube, que eu acho mais fácil responder em vídeo. Bom, a caneta, ela, assim, eu comprei ela com o intuito de que ela duraria pelo menos uns 4 meses. Eu comprei várias dessa, tipo, que eu tô escrevendo aí. Caneta preta ponta fina. Ela é bonitinha, sabe? O corpinho dela é lindo. Mas não tem qualidade. Por quê? Ela já tá falhando. Eu nem usei ela tanto assim. Então, tem caneta que eu uso, sei lá, 1 ano e meio. E não acaba. Tipo, eu tenho uma caneta da Compacto. Essa história tá engraçada. Eu comprei ela em 2017. 2017. Estamos em 2020. Aquela que eu amo, sabe? Quem é seguidor raiz aqui, vai até dar pausa no vídeo e comentar antes de eu terminar de falar. Certo? Então, dá pausa no vídeo e comenta aí qual caneta que eu amo muito. Caneta preta, como que ela é, qual que é o nome, comenta aqui, se você é seguidor raiz, você vai saber qual que eu tô falando. Bom, deu pausa? Voltando. Se você já comentou, agora eu vou responder pra ver se você acertou. É a Compactor 0.7, ela é sensacional, e ela é uma caneta tão barata, mas tão barata, que eu fico chocada com a qualidade. Assim, não falando que a Compactor tá perdendo dinheiro, mas, comparado com as papelarias, assim, que são carérrimas, ela podia subir pelo menos 50 centavos. Porque, assim, eu gosto de valorizar o trabalho das pessoas, então a caneta é tão incrível que ela merecia mais dinheiro nela, sabe? A durabilidade dela é incrível e, nossa, eu amo de paixão essa caneta. E eu nem sou a patrocinadora deles, hein? Então, a caneta tá há 3 anos comigo, 3 anos e meio, e ela tá, assim, o tubo de tinta dela tá na metade. A ponta tá sensacional. Não tem nenhuma lasquinha na ponta dela, tipo, não tá falhando. Gente, eu fico de cara com umas coisas assim. Por quê? Tem caneta que eu compro, não desmerecendo as outras marcas. Porque eu até entendo, porque é uma caneta mais sofisticada, não cabe tanta tinta. Enfim, eu entendo essas coisas todas. Mas eu ainda prefiro as baratinhas. As baratinhas me encantam. Porque a gente não gasta nada e elas ficam lá, durando, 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 durando. Outra que eu gosto muito é a Faber. A Faber-Castell, a preta esferográfica, é também incrível. Eu tenho uma, vai fazer 2 anos já, e ela tá firme e forte. Vamos ver se ela chega no recorde da Compactor. Se ela virar 3 anos, eu dou o selo pra ela de aprovado. Se ela virar 3 anos com tinta, eu falo, nossa, aqui tá aprovado pela Melanie. Pode comprar. Pode comprar várias, que vai durar até pros seus netos. Fechado? Bom, gente, brincadeiras à parte, vamos para a próxima pergunta, que é uma que eu recebo muito sobre o meu computador notebook. Então, ele é o da Samsung, na cor aquarela. Eu tenho 2 vídeos aqui de tutorial. Tutorial não. De resenha dele. Então, o primeiro é quando eu comprei, eu abri na caixa, mostrando direitinho. Esqueci o nome daquele papelzinho que vem com o produto. Esqueci, enfim. Vocês devem lembrar o que que é, então vocês estão entendendo o que eu tô falando.
Daí, esse vídeo mostrei direitinho a configuração, ele, quando você compra, como que é a tela de abertura, essas coisas todas. E dei um pouquinho, assim, de vários detalhes sobre ele. E eu gravei atualmente uma outra resenha falando 8 meses depois como que essa belezura tá. Pra mim, ele tá me atendendo perfeitamente, então eu vou responder aqui no estúdio vlog, pra caso você esteja com preguiça de assistir o vídeo. Te entendo. Às vezes eu também tenho preguiça de assistir alguns vídeos no YouTube. Faz parte da nossa vida. Eu não vou ficar chateada, ok? Mas depois, assim, se você quiser dar uma passadinha, assim, vai me ajudar. Enfim, vou resumir pra vocês. Ele tá me atendendo muito bem. A questão é que eu fiz uma pequena baguncinha com o sistema dele. Daí eu precisei formatar. Eu estava usando ele de forma incorreta. Toda vez que eu usava o computador e eu terminava de usar, mas eu queria manter algo importante, assim, aquela aba aberta, pra dar aquela preguiça, sabe, de abrir tudo no dia seguinte, logar em tudo no dia seguinte. Então, a preguiça venceu. Daí, toda vez que eu terminava de usar, eu não fechava todas as abas, eu não finalizava o sistema, eu só, tipo, fechava a tela, deixava tudo lá. E aí, quando eu levei, não, aí eu fiz isso várias e várias vezes até dar, sei lá, 5 meses de uso. E chegou um certo dia que eu acordei e eu falei assim: vamos trabalhar no YouTube, não é mesmo? Aí eu abri a tela e a tela tava azul. Falei: opa, tem algo de errado. Aí eu olhei bem, tentei ligar, tentei logar minha senha nele, chave de acesso, tudo, digital, tudo, não deu certo. Falei: legal, meu computador estragou. E eu tinha tanta coisa, mas tanta coisa para fazer nesse dia que eu fiquei desesperada. Resumindo, levei na assistência técnica e aí o rapazinho falou: mocinha, você finaliza o seu computador todos os dias da forma certa? Aí eu: não. Daí ele virou pra mim e falou: então, moça, é por isso que seu computador tá estragando. Aí eu falei: não tenho certo, mas tipo, eu tinha comprado há 5 meses, tinha nem terminado de pagar, né? Porque a gente tem que ser honesta aqui no YouTube. Eu gosto de ser honesta com vocês. Então, eu não tinha nem terminado de pagar a belezura. Eu falei: já perdi o computador. Aí ele falou assim: não, moça, é só formatar. E como eu não entendo nada de informática, eu falei: então formata, moço, pelo amor de Deus, tô precisando do computador. Aí ele formatou e eu aprendi a usar. E vivemos felizes para sempre. Então, caso você tenha esse computador, não cometa o mesmo erro que eu, por favor, ou você vai acabar na mesma situação, tá? Então, a diquinha aqui para você salvar o seu notebook de possíveis danos. Bom, outra pergunta que eu recebi também, eu recebo em todo estúdio vlog, então eu gosto de responder em todo estúdio vlog, que é: como que eu estudo? E se eu estou estudando inglês, tipo, só inglês esse ano? Então, sim, eu estou estudando só inglês esse ano. E a parte de como eu estudo através do curso do Mairo Vergara. Eu não sei se vocês conhecem ou já escutaram sobre ele. É um curso, assim, excelente. E você paga uma vez só, então você pode parcelar no boleto, que é algo assim fundamental. Não sou patrocinadora dele, gosto de deixar isso bem claro. Então estou indicando por minha conta algo que eu acho que tem qualidade e que eu acho que vocês vão gostar. Então, para quem não tem muita condição, ele parcela no boleto, que foi meu caso, eu não paguei à vista, então eu parcelei no boleto em 6 vezes e minha última prestação foi agora em julho ou junho, não tenho certeza. Aí você pode parcelar no cartão também, caso você tenha cartão de crédito. Vai ao seu critério. Ou seus pais, enfim. Caso até algum pai esteja me assistindo, ou mamãe. Então, tem várias opções de pagamento que ficam, assim, mais acessíveis para você. E aí, eu uso a plataforma dele. Então, a plataforma dele tem de tudo: tem videoaula, tem textos, que no caso são as videoaulas. E dentro desse texto, no caso, são os módulos. Deixa eu explicar de forma mais separada para vocês entenderem como funciona. Então, tem cada módulo e dentro de cada módulo é um texto, no caso, uma história. E ele divide essa história em vários textos. Então, cada texto tem uma videoaula e tem todo um estudo para aquele texto. Então, é bem organizado e bem assim dinâmico. Eu acho que é bem dinâmico mesmo porque funciona muito bem. Está me ajudando muito. Então, eu já posso dizer que eu saí do básico, básico mesmo, e tô caminhando, não tô ainda, mas eu tô caminhando para o nível intermediário em 6 meses. Então, é muito vocabulário que ele ensina. Tipo, ele tem uma metodologia que é
a gota no copo, no balde. Então, a cada estudo que você faz, é uma gota que você vai adicionando. E no final de tudo, o seu balde vai estar cheio, cheio de vocabulário, cheio de palavras novas. Então, eu amo de paixão o curso dele, eu super recomendo. E aí, voltando, dentro de cada módulo tem os textos, dentro de cada texto tem a videoaula. E depois da videoaula tem o estudo do texto, que é linha a linha. Tem também PDF para você baixar, caso você queira anotar o texto. Tem também o próprio texto para você escutar junto com os narradores, que eu acho que é uma ferramenta incrível. Enfim, gente, eu super recomendo esse curso e eu tô adorando e tá me ajudando muito, muito mesmo. Aí, como vocês podem ver na tela, é um exemplo que tem do PDF. Eu tô mostrando pra vocês, e aí tem a parte do linha a linha, e também tem um próprio texto, que é o texto para treinamento. Então, eu costumo anotar sempre, não é algo que tá dentro do método dele, mas eu acho que me completa. Eu sempre pego mais quando eu escrevo. Então, fica a dica pra vocês. Eu acho que fixa mais o cérebro. Não sei se é só impressão minha, enfim. Comenta aqui embaixo o que você acha a respeito disso. Another guy, so will come the day I
trying to get me high. Sick of being sorry, so empty out my worries. We're all in a hurry, but don't know where we're going. Sick of being tired, so run around the fire. I burn myself to ashes, just trying to get me higher. Sick of being sorry, so empty out my worries. Bom, gente, essa caixinha lindinha que eu tô mostrando pra vocês, eu comprei ela na Lojão do Real, e eu deixei pra vocês os preços de tudo que eu comprei, só que ela tava bem danificada. Então, tipo, as laterais dela tava com a decoração dela em si saindo, sabe, furada. Então, eu pedi um descontinho, é claro, pra comprar ela. E ela me deu um desconto, aí caiu pra R$18, eu levei. E eu comprei, na verdade, eu comprei esse papelzinho na mesma loja, aquele prata, sabe? Pra decorar, então eu decidi decorar a parte de baixo dela com aquele papel que eu penei pra decorar aquilo, porque tem as bordazinhas. Então, nossa, deu muito trabalho. Ai, a moto passou aqui, espero que não tenha atrapalhado o áudio. Bom, e aí a parte de cima, a tampa... Eu fui numa lan house porque a minha casa, assim, não tem tinta colorida pra imprimir. Tem tudo de papelaria, mas não tem tinta colorida para imprimir. E eu custei achar uma. Então, quando eu achei, eu imprimi vários papéis para sobrar, caso eu queira fazer algo depois. E esse foi o resultado. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu super amei essa caixinha, foi tão fofa. Ai, meu Deus. E eu guardei dentro dela os meus papéis de colagem pra bullet journal, pra planner, enfim. Qualquer coisa que eu queira inventar. E eu super gostei. Então essas foram as comprinhas que eu fiz no dia de hoje. Baby, don't waste no more time. You're the only thing on my mind. I'm the only thing on your mind. Baby, don't waste no more time. Baby, don't waste no more time. No. Baby, don't waste no more time. Walk into the store one time the other day. Saw this girl so fine walking the other way. I said hello, hi, and she said hello, hey. Her voice and uppercut that held me up like I could levitate. I've always paid attention, now attention pays me. My eyes are droopy, lazy, that's from all the blazing. Could still depict a smile, and man, that shit's amazing. Had to get a second look, skirt down aisle 18. Long hair, brunette, man, she too cute. Man, she too fine, only a few knew. Only a few do, and I knew I does. She gon' get wiped up, she keep giving me slight looks. I'm feeling ballsy now, she like that Halsey gal. I'm in the front line, rest in peace, Austin Powell. I see you pay the cashier and now she walking out. I'm trying to rush my transaction with the damn passion. By the time I got outside, she already absent. The ship has sailed itself away and she was a captain. Walking to my car, shrug it off like nothing's lost. I'm walking to the car, but hearing noises from afar. Suddenly I realize it's a chick that's from before. She introduced herself to me, her name's Caroline. She's so bright and beautiful, she like a dandelion. And come to find out, man, she knows me, she's a fan of mine. Baby, don't waste no more time. You're the only thing on my mind. I'm the only thing on your mind. Baby, don't waste no more time. Baby, don't waste no more time. Bom, gente, voltamos aqui para a parte narrada do vídeo. Outra pergunta que eu recebo muito, que é vocês perguntando dicas para quem quer começar um canal de estudos, principalmente estúdio vlog, que é algo assim que eu faço direto aqui no canal. Na verdade, eu tô voltando agora, mas ano passado eu fazia muitos, e eu sei que vocês gostam do meu estúdio vlog, e isso é muito gratificante. E aí, a dica que eu dou é seja você mesmo. Não tente se parecer com outra pessoa. Uma coisa é você pegar ideias, sabe? É, sei lá, você gostou de um ângulo de filmagem. Isso sim é pegar ideias. Agora você, sei lá,
copiar outra pessoa é algo bem tenso. Eu, particularmente, eu gosto muito. Desde pequena, eu gostei muito do filme Chihiro. É um anime e eu recebi ele quando eu tinha... Eu ganhei de presente, na verdade, de aniversário, quando eu tinha 6 anos. E eu já perdi a conta de quantas vezes eu assisti ele. E eu gosto tanto das cores que tem no filme, sabe? A mistura de cores que tem. Então, é algo que eu acho, assim, sensacional no filme e que me agradou. E agora que eu tô mais velha, digamos, amadureci, eu tenho um canal há pouco tempo, mas é um tempo, assim, que eu já aprendi muita coisa. E eu pensei, por que não fazer um canal parecido com a... Outra perguntinha que eu recebo há muito tempo e que eu respondo várias vezes, mas como tem gente nova aqui no canal, eu gosto sempre de estar atualizando vocês, e foi também inclusive uma das perguntas que vocês fizeram lá na caixa da comunidade, no post que eu fiz, perguntando se eu moro sozinha. Não, galera, eu moro com toda a minha família. Eu tenho 2 irmãos, na verdade eu tenho uma irmã que faleceu também, então na verdade somos 4, agora atualmente 3, e também tem meus pais. Então, aqui na minha casa, vivem 5 pessoas. E, às vezes, meus familiares, a partir da minha mãe, também vêm ficar aqui uma temporada. Minha avó, meu tio, meu tio. Então, a casa fica cheia. E aí, tem que caprichar na comida. E fica aquela bagunça toda. Então, pra atualizar vocês, eu não moro sozinha, tá bom? Então, eu moro com toda a minha família. Outra pergunta também é, qual profissão eu pretendo seguir? Bom, eu cursei, na verdade eu cursei não, eu prestei vestibular no Enem para
medicina veterinária e eu tirei uma nota bem considerável, então eu posso usar ela ainda daqui a um tempinho. É até eu decidir o que eu vou arrumar. E eu tô vendo também as circunstâncias da nossa situação atual e vai fazer eu tomar minha decisão no tempo certo. Então, eu tô agora disposta a entrar em medicina veterinária e eu também vou mudar com a minha família, então depende muito pra qual lugar. E aí também das circunstâncias. Então, de antemão, vai ser medicina veterinária. E aí eu vou atualizando vocês com as próximas notícias da minha vida. Bom, e é isso. Essas foram as perguntas que vocês fizeram e que eu acho que tem maior frequência no canal. E eu tô selecionando também perguntinhas, caso vocês queiram fazer, porque agora eu vou liberar um estúdio vlog por semana no estilo filminho. Então, não vou liberar mais. Eu não posso prometer, mas eu vou tentar meu máximo liberar agora só estúdio vlog grande. Porque é uma forma de ajudar vocês também aí na concentração, na motivação, a não procrastinar, a manter o foco nos estudos. Então, eu estou dando o meu melhor para vocês e a única coisa que eu peço em troca é que você deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito e compartilhar esse vídeo com alguma amiga, amigo que você tenha e que você ache que vai se interessar pelo meu canal, que eu, assim, te agradeço imensamente. E pode ter certeza que eu vou continuar postando os vídeos que você tanto ama aqui no canal, que são os famosos estúdio vlogs. Então, toda semana, não prometo o dia certo, porque depende muito da edição, né, o tempo que eu vou gastar pra editar. Por exemplo, esse vídeo eu gastei uma semana pra editar ele. Então, depende muito, então não marco um dia, mas por semana vai ter um estúdio vlog estilo filminho. Prometo pra vocês. E aí, outra coisa também que eu tô pra estrear aqui no canal é... todo dia de manhã, quando eu acordar, eu fazer uma live aqui no YouTube dos meus estudos. O que vocês acham? Comenta aqui embaixo que, assim, eu vou adorar saber a opinião de vocês. Se vocês têm interesse, se vocês vão me assistir. Que hora que vocês acordam também pra basear no horário que eu tenho que fazer a live. Porque não adianta fazer live e não ter ninguém me assistindo. Mas o intuito que eu quero é que vocês estudem junto comigo. Então, comenta aqui embaixo que horário que você costuma acordar. E que você costuma começar a estudar em si, que aí eu vou me programando com o horário de vocês pra começar. Não prometo que vai ser todo dia live, mas eu vou tentar pelo menos um dia sim, um dia não. No dia que eu conseguir todos os dias, agradeço, porque vai dar muito trabalho. Mas eu faço de tudo por vocês, não é mesmo? If you go to bed, when can I see you? If I'm not enough, how can I be with you anymore? 'Cause I'm not your savior, I'm just a man with a thousand endings. No, just a boy whose favor lacks the heart to last. I'm just a boy, a boy with a thousand endings. I'm just a boy with a thousand endings. Feels like 10,000 nights since I will have seen you. I'd say I moved on, but I still think of you. Bom, meu povo, e esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com um amigo, se inscreva no canal se não for inscrito,
comenta aqui o que você achou do vídeo, o que você quer para o próximo vídeo, e também comenta aqui sua pergunta, porque eu tô aqui com uma folhinha e eu vou anotar a pergunta de cada um de vocês para responder no próximo vídeo, porque eu vou colocar um pouco narrado, um pouco de música, para atender a todos os gostos. Então é isso, espero que vocês tenham gostado muito do vídeo, deu muito trabalho. Enfim, espero que eu tenha alcançado o meu objetivo nesse vídeo. E espero mesmo que vocês tenham gostado, do fundo do meu coração. Deixa seu like, por favor, deu muito trabalho pra editar. Então é só isso que eu peço pra vocês. E é isso, um super beijo e até o próximo vídeo.